Onda Sul. Você e sua cidade estão aqui. Jornal TV Repórter. Oferecimento. Supermercados Lima. Aqui sim é mais barato. Olá, uma excelente noite a todos vocês que nos acompanham através do canal 9 da TV Onda Sul ou então no facebook.com/portalondasul com a nossa live. Estamos ao vivo para mais uma edição do Jornal TV Repórter e esses são os nossos destaques de hoje, terça-feira. Recém-nascida diagnosticada com bronquiolite e inchaço no coração, precisa de doações de sangue. Suspeito de matar advogado a tiros em boate é preso. E atletas do CT Carbo Fight participam do Campeonato Brasileiro de Jiu-Jitsu. É aqui e agora no Jornal TV Repórter. E começamos já com uma notícia voltada para Carmo do Rio Claro. A Câmara Municipal de Carmo do Rio Claro convida toda a população para a solenidade que homenageará Padre Hudson Ivan Teixeira, pároco da Matriz Sagrada Família e também a loja Frei Leopoldo.